Show de bola, show de bola. Vou trazer aqui o ritmo, axé rápido. E vamos passar aqui um bocado de tempo tentando relembrar quantas músicas dá para tocar nesse ritmo aqui, axé rápido. Rapaz, eu fiz uma brincadeira quando tava testando esse ritmo. Era tanta música que era vindo uma música em cima da outra. Essa música aqui, eu não sei se ela é um caboclinho, mas dá para tocar também. Eu comecei com essa, né? Mas dá também, dá para colocar até uns caboclinhos aí. O cara coloca um galope, caboclinho. Bota nesse ritmo aí. Esse ritmo ele tá, vamos dizer, um pouco mais aberto, profissional. Ele não tá fechado. Ah, é só o ritmo para Ivete Zangalo, é só para Araqueto, é só para Chiclete com Banana, não. É um ritmo mais rápido para você tocar qualquer levada rápida que possa surgir ou as que já fizeram. Ok? Então, vamos brincar aqui. Talvez eu vá errar bastante, como eu já errei nessa introdução aqui. Foi a primeira vez que eu fiz essa introdução dessa música, né? Vamos de novo aqui para treinar. A cidade vai tremendo, não, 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 não. Arreia, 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 sem cagar. A cidade vai tremendo, não, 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 não. Show de bola. Não sei se eu começo apresentando logo o ritmo ou tocando as músicas. Vou apresentar logo o ritmo para quem interessa e depois a gente vai brincar com as músicas, certo? Vamos lá. Então, ó, esse ritmo aqui, nessa primeira parte aqui, tá mais tranquilo. Ó. Só viajando na maionese. Tem virada, tem aqui, ó. Aê! Toma na cara. Ó, de novo. Só isso, né? Só uma pitada de. Só um tijolo na cara. Um tijolinho. Quer um tijolo na cara? Toma isso aqui, ó. Tome. Só um tijolo na cara, entendeu? Vamos à variação B. Eita, meu amigo. No PA é um peso da gota serena. Tem virada? Tem. Essa daqui é rápida, viu? Eita, bexiga. De novo. Vamos pra C, variação C. Olha. Essa daqui fica tipo um breca, ó. Show. Variação C, D. Eita! Tem virada? Tem, aqui ó. De novo, ó. Ó, como já ficou calminho quando veio pro ar. Fica só assim, ó. Ó. Só assim, ó. Só assim, ó. Só na manhã, só da manhã do gato. Break. Eita! Me lembrei de outra música aqui. Olha, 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 água mineral. Qual é o tom desse aqui? Bebeu água? Dá com sede? Não. Olha, olha. Eita. Olha. Ai. Tem que ensaiar. Olha, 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 olha. Água mineral. Bebeu água? Tá com sede? Não? Olha, olha. Eu vou fazendo uma nova. Olha, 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 olha. Tome.
Bebeu água? Eu posso fazer aqui, ó, no sync stop, né? Ou então no break, né? E pra finalizar, intro 2, ó. Pam, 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 pam. Tá só o queijo, tá bom que nem mel, como fala aquele, aquele, tem um mudinho no um gaguinho, não, como é um fã, como é o nome dele, homem? É, Vinislau, sei lá, o que o cremosinho tem, ele fala bom que nem mel, bom que nem mel. Show. Ó, já lembrei essa daí, eu me lembrei agora, essa bebeu água? Show. Então a gente tem aqui o break, né, ó. A intro. Tá vendo essa primeira intro mais paradona, ó. É, depois vocês vão entender aqui que eu fui baseado numa música, um break, mas aí ele vai serve pra um monte de coisa, pra brincar, tirar onda, né? Esse daqui mesmo, ó, esse daqui intro 2, é esse break, né? Vocês vão ver pra que serve. A intro 3 é outro break aqui, ó. Show! Então a gente tem aqui praticamente... É, três breaks, né? Tem o break da intro. Quatro breaks. O break da intro. O break do break. O break da intro 3. E tem o break do C, ó. A gente tem aí os quatro breaks. E se você for malandro, aí tem esse break da finalização 2, ó. Tô tocando aqui, ó. Ó, pam, pam. Aperta, aí ele volta. Se você não apertar, ele finaliza. Eita, me lembrei outra música. Só por causa dessa congazinha, já lembrei da música de Chiclete Banana. Ô, oh, de Netinho, será que eu me lembro ainda? Carnaval! Show! Olha, esse daqui eu me lembrei agora, velho. Tô dizendo, tô pra brincadeira não. Esse ritmo tá pra se torar de bom. Agora, você tem que saber tocar a música, né? Ou ter a música na mente pra ir atrás.
Se você botar isso daqui pro povo dançar, o povo sai pulando tudo, né? É, vamos ver aqui, até a finalização. Finalização 1, que a gente fez. Finalização 2. Finalização 3. Show de bola. Aí esse, ele tá com OTS também. OTS 1, preparei esse metal bem legal, ó. Não é sampleado, esse é o som do teclado que eu preparei aqui. Olha esse outro, piano, mais baixinho, ó. Acho que eu vou baixar a oitava dele para ele ficar um pouquinho mais grave. Para quando o cara vir aqui, já pegue ele mais grave. Deixa eu ver se vai dar certo. Deu certo. A guitarra. Guitarra e um. Um pinguelezinho, ó, pinguela. Ó, pinguela. Show. Vamos aqui. Cabelo raspadinho, ó. Cabelo rosadinho e virou domadinho. Rastafari rock and roll. Cabelo rosadinho e virou domadinho. Rastafari rock and roll. Calado, perdi a noção. Tá ali no espaço e direção. Tá ali no espaço e direção. E outra coisa. É o bicho da gola, crocodilo é só. Pronto. Naquele tempo. Ah, eu não me lembro da música, do resto da música não. Show!
Vamos lá, uma pausazinha aqui para falar. Esse ritmo pega nos 670, 770, 970, 775, 975, SX700, que é esse meu, SX900, que não é o meu, SX600, SX700 eu falei, né? SX900, Genos, Tyros, E750, 650, 950, 710, 910, taca a bexiga, meu amigo. Não é sampleado, é, botou no pendrive, tocou. Como é que faz para comprar? Manda uma mensagem para mim no WhatsApp, dizendo, ó, eu quero aquele ritmo de axé rápido, diz o nome, porque eu tenho um monte de ritmo. Aquele ritmo de axé rápido, que não é sampleado. Beleza, beleza, meu. E em breve vai estar no site também, a gente está reformulando, tem algumas coisas para dar uma ajustada lá no site também, teclasbrasileiros.com, na seção de ritmos. E uma novidade, né, para a galera do Clube do Ritmo. Então, quem é do Clube do Ritmo vai receber esse ritmo aí, essa atualização aí, mais outra aí de janeiro, né? Mais um ritmo aí para o Clube do Ritmo. Vai estar lá em breve. Coloco lá, você só baixar. Todos os associados vão acessar aí esse ritmo, tá bom? Basta estar com a assinatura em dia, né? Quem é associado do Clube do Ritmo, também lembrando que tem o BB Pack 2023, que tem todos os outros ritmos que eu fiz, né, as atualizações, estão tudo lá. Eu comecei a colocar a partir desse ano, comecei a colocar os ritmos desse ano, atualizações desse ano. Tá certo? Vamos brincar mais. Então, pronto, vou deixar aí nos comentários. Você manda uma mensagem no comentário aí, começa comigo. Que eu vou brincar um pouquinho com o ritmo, tem um monte de música ainda que eu não toquei, tá? Ó. Vamos fazer um teste aqui, já começando tocando, dá certo. Quando ele pegar, você vai ver, aí. Não, peraí. Quando ele pegar, você vai ver, aí. Não me ajuda o beijo. Comigo ele não faz o amor. Comigo, comigo ele não faz o beijo. Comigo ele é a base do amor. Comigo ele não. Na boca, ficou melhor lá no B. Já na boca, e aí, um abraço para o galego dos pastel que tá ali, ó. O pessoal da placa do carro 772-22-3200 tá bloqueando a entrada ali pra galera. Vem aqui tirar esse carro do meio. Tá bom? Que vamos prosseguir aí com o show. Show, papai. Vamos ver o que é que vamos fazer aqui. Vamos ver, que eu não tô lembrando não. Pro show, o que é que eu vou tocar aqui? Eita, descobri um negócio massa, galera. Ó, peraí. Ó, se você botar aqui duas notas repetidas só, ó, ele vai ficar só a notinha da guitarra, ó. Legal. Vamos lá. Vou tocar em outro tom, certo? O Mila, mil e uma noite. Lá em Hollywood não sei cantar a letra. Tenho muita paciência comigo, você não vai apanhar. Eu e você. Ilha do Sol. A Ilha do Sol. Deixa eu ver isso aqui também. Tudo começou.
do sol. Do sol, do que é fralda, é menina. Deixa eu ver. Traz a fralda pra menina ali, deixa eu pegar aqui. Toma a fralda pra menina. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Vamos mais música, vamos? Cala, essa é chique, essa é chique. Na ladeira, tô não sei cagar, ladeira, tô na ladeira. Lá, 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 lá. Tudo pode ser, mas é lá, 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 lá. Não sei lá. Não sei se tô errando. Ó, não ficou legal nessa levada, no B. Tô dizendo, e foi me dado o mesmo tom. Peraí, assim está. Che, che, che. Che, che, che. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Tem nada no grande alto, no grande gerê.
Eu vou levar meu bar. Eu não quero que essa vida é cagar você, no martelo, não sei, né? E prazer, tudo que eu quero nessa vida é cagar você, cagar você. Cai, balão. Te vejo, se me cago eu vejo. Pera aí, tá pensando o quê? Pera aí, pensando o quê? Um abraço aí pra ninguém. Vamos embora, bestão. Brincadeira, ó. Deixa eu fazer a brincadeira então. Vou dar umas dicas aqui, ó. Eu tô trabalhando aqui com o Rito, tô começando a me entrosar com ele. É igual, ó, time novo, seleção brasileira, time novo, se acostumando com o jogador, passando a bola, você vê que ele é bom, dá de bicicleta, eita. Aí, ó, por exemplo, essa breca aqui no, do C fica muito legal pra Lelê. Arerê. Olha o C, ó. Arerê. Mas tem momento que às vezes você pode estar aqui no, na letra D. Se você botar no B, ele vai para virar normal. E se apertar no C, não vai, entendeu? Deixa eu ver aqui.
Aí tem um macete no meu teclado aqui, eu botei alto fill-in. Então. Pode dar certo. A segunda macete que eu fiz é. Se o seu teclado não tiver isso. Apertei a intro 3, ó. A finalizar o som 3. Aí apertei o ritmo, a variação C, pra poder ele não parar, senão ele ia parar a música, né? Porque aqui o Enig, ele finaliza. Aí tava tocando aqui, apertei o Enig, ó. Apertei o C de novo, pra ele voltar. Olha o hack aí. Ou então você deixa só no C mesmo, mas se você tiver no D, ou em outra variação, ele não vai... Você vai apertar na intro, na Enig 3. Ou Alt Win. Que aí dá pra resolver essa pequena, vamos dizer, pequeno problema, certo? Qual foi outra coisa também? Sim, às vezes você tá na variação C, que você gosta. E aí a virada, ele dá uma parada, às vezes você não quer dar uma parada. Aí, o que pode resolver, você aperta o break, ó. Certo? Aperta o break e a variação que eu quero, ó. Certo? Agora... Você pode também, né? O alto fill in vai fazer isso também. Certo? Tem um macete que a pessoa vai se acostumando. Lembrando de novo, ó. Eu fiz, ó. Ó. Então, pra um break mais paradão, é esse 3 aqui, ó. E pam, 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 break, ó. Vamos mais música, bora, deixa eu ver, tem mais outra aqui. Duas tranças de mel, Rapunzel, Rapunzel. Do mel, Rapunzel, Rapunzel, Rapunzel. Outra música. O arqueiro, o arqueiro quando toca, ele é todo mundo. O arqueiro, o arqueiro quando toca, ele é todo mundo. Tá vendo? Intro 2 faz isso, ó. Pam, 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 pam. Pipoca! Tem mais música. Eu tô dizendo a você, homem, que a gente vai passar o dia todinho aqui tocando. E eu ainda vou me esquecer de alguma música e vocês vão ficar reclamando aí que eu esqueci. Então escreve nos comentários aí a música que eu ainda não toquei ou que você se lembrou aí pra botar aqui nesse ritmo. Mas não vá me criticar que eu esqueci, não, meu irmão. É música demais. Uf, dá uma chicotada nas costas, no instante você apruma. Eita, eu pensei alto, foi mal aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui. Sim, tem Dalila, né?
Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, meu amor. Outra, acho que eu tô me sentindo de outra aí. É. Sou faraó. Sou faraó.
Menina, é música demais. Estamos chegando no final aí, então esse é o ritmo axé rápido para você tocar centenas de axé rápidos. É porque eu não estou lembrando todos aqui, viu? Eu tenho uma letra que eu lembrei agora, guitarra. Demais, Júnior. Eu preciso provar aqui que esse ritmo toca centena de música. Só pega uma serra elétrica e cortar o teclado no meio aqui. Oxi. Preciso mais provar não, né? Que você toca. E se você for esperto, você bota aí frevo no meio, bota galope, bota arrasta-pé, bota balão mágico, ó. Quando vem pro falar na cabeleira. Eu só sei brindar, com amor.
com amor. Demais, Júnior. É lindo demais, Júnior. Será que eu ainda estou esquecendo alguma da Ivete? Tananã, canibal. Deixa eu ver aqui. Não, tá bom. Já toquei música demais, né, pessoal? Show de bola, então, para adquirir esse ritmo. Vê. Já tem na descrição. Descrição não, aí no título, a maioria dos teclados que pega, mas quiser perguntar. É, mas vai para alguns teclados e amarra, tá bom, pessoal? Infelizmente eu não tenho tempo para fazer para outros teclados, tá? Então é para alguns teclados e amarra, porque eu faço só nesse teclado e aí vai ser compatível para outros, mas eu não tenho tempo de ficar fazendo para vários teclados, outros que não seja com essas linhas aqui, tá bom? Beleza? Então, para vocês, um papapá. Fui.